Olá, sessão de eco-recados, agora vamos abordar a agência. As agências. Bom, está claro, quando se analisa as questões econômicas, quando se analisa o método gerencial, que as prefeituras das cidades brasileiras, inclui a de Londrina, são incapazes. Não há questionamento. Não é possível, num debate técnico, qualquer prefeito ou secretário mostrar que a prefeitura tem a capacidade da gestão plena. O modelo de gestão atual das cidades brasileiras é caótico, é fracassado, é falido. Quais cidades? Todas as cidades. Algumas têm indicadores melhores ou não, né? Alguns temas mais avançados, mas no geral, o baixo capital social, o baixo interesse, a baixa participação, o elevado custo público, as sobreposições de serviços, a falta de integração entre as secretarias. Enfim, são diversos os graves problemas do modelo atual de gestão. Deixa a situação insolúvel. O gestor não tem a coragem de explicar e detalhar a situação da prefeitura, de chamar o cidadão à responsabilidade, mas principalmente de dizer: nós não vamos conseguir. Então, quando você questiona um determinado secretário, olha, nós vamos contratar mais X fiscais, nós vamos dizendo, tentando dizer que talvez um dia, se contratar esse fiscal, porque não tem dinheiro para pagar, mas se contratar, que aquele pouco ou mais de fiscal vai tentar dar eficácia naquele problema. Como, por exemplo, Secretaria de Obras. Se a gente analisar uma cidade de 17 quilômetros de comprimento por 14 de largura, não vai ser 10 ou 15 fiscais a mais que vai resolver. Vai melhorar, é claro. Mas resolver, meu amigo, a técnica gerencial está inadequada, equivocada. Nós precisamos dividir territórios e empoderar pessoas que tenham uma qualificação ampla. E ali, então, ele vai promover o desenvolvimento, o monitoramento, a fiscalização. E o fiscal, o velho, tradicional fiscal de carrinho, motinha, que vai lá, faz uma notificação, aí não volta para ver se aquela notificação foi cumprida, e assim a gente se acumula. Esse, então, vai precisar ir numa obra, por exemplo, para dar o habite-se, apenas no final, porque ela foi acompanhada, ela foi orientada, e ele vai lá para dar o habite-se porque a situação estará regularizada e bem feita, porque teve um acompanhamento. E assim é em vários outros temas. Ou seja, a agência de gestão urbana ambiental, que são estruturas na qual o poder público, prefeitura, COPEL, SANEPAR, demais empresas, instituições e pessoas vão se unir, criar estruturas para fazer o serviço, para promover o voluntariado, para controlar o voluntariado, para promover as reuniões dos conselhos. A cidade então passa a ser uma cidade democrática de fato, com centenas de comitês e conselhos, e fortalecendo os atuais conselhos de políticas públicas. Mas nós criamos então, nessa Londrina ideal, 4 grandes conselhos na área urbana, exatamente nessas regiões: Jacutinga, Lindóia, Coati, Água das Pedras, Cambé, Limoeiro, Esperança, Cafezal. Conselho de quê? Conselho para tudo, conselho de pessoas que decidem diversos temas. É lógico, sem substituir os conselhos de políticas públicas atuais. E depois, microbacia, um comitê maior. E depois, quadra a quadra, nós teremos pessoas que vão então participar da discussão micro da sua quadra. O que ocorreu na minha quadra? Quantos cães tem? Quantas calçadas foram readequadas? Quantas pessoas estão participando do voluntariado? Quantas vão fazer o mutirão no final de semana? Quantos estão precisando de ajuda? Quantos estão ajudando? É essa a discussão, é essa a estratégia. Nós só vamos conseguir isso se a gente permear o poder público, a gestão pública na cidade, aproximando-nos de pessoas com a estratégia de gestão metro a metro para o território, claro, incluindo a bacia hidrográfica, e a gestão pessoa a pessoa. O conceito de cidade educadora, o conceito de FIB, felicidade interna bruta, o conceito de
cobrança de cidadania plena e permanente para todas as pessoas. A visão holística e sistêmica. O pronto compreensão do patrimônio natural e a sua valorização. Os ecoesportes, o ecoturismo, os lagos. Nós só conseguiremos isso com novas estruturas. Nós não vamos conseguir readequada a excelência de serviços públicos nesse modelo atual somente. A prefeitura e o prefeito passam a ser o grande líder. O líder do chamamento à sociedade às suas responsabilidades. E a criação dessas agências que prestará serviço para o conveniado, para o munícipe, ou conveniado ou não. Mas é claro, a gente imagina uma agência que tenha um foco financeiro, que ela se mantenha, que ela se custeie, não é? Não tem milagre, sem dinheiro não tem milagre. Então nós precisamos elevar o capital social, convencer pessoas, empresários, governos, de que precisa investir nessas agências, que serão gerenciadas de forma absolutamente transparente. A transparência é fundamental num processo desse. E ela executará serviços públicos conveniados ou não, e então buscaremos a excelência. O cidadão que sabe a data da lavagem da caixa d'água de cada pessoa, a caixa de gordura para evitar o entupimento da rede de esgoto e a contaminação dos rios, a permeabilidade, a árvore que precisa ser cortada, que a agência pode fazê-lo cobrando uma pequena taxa ou não, o plantio da árvore, a limpeza do quintal, a fotografia dos cães para que a gente tenha uma identificação completa desses animais e que eles não possam mais serem abandonados. Ou seja, a nossa gestão pública está muito, muito, muito longe do ideal. A violência atinge níveis assustadores. E tudo isso ocorre porque a gestão é amadora. A gestão é feita na base do bom costume. A gestão não é feita utilizando-se conceitos científicos. No Ecometrópole, não. Tudo são dados. Todos os serviços serão destrinchados, esclarecidos e estabelecido meta, um a um. Milhares de serviços, do bombeiro ao cidadão que remove cupins, que varre a rua, quais as áreas, onde tem um terreno que precisa de uma proteção, de uma mureta, onde tem uma árvore em situação de risco. A cidade não tem um mapa de risco e nós vamos fazê-lo. A gestão dos riscos urbanos é fundamental. Nós quem? As agências. Quatro agências para a área urbana, uma agência para a área rural, que vai aplicar na área rural a mesma estratégia, terreno a terreno. Tem área, como é que está a sua reserva legal, como é que está a sua área de preservação permanente, como é que está a sua vida econômica, agricultor, pequeno agricultor, a gente sabe da situação caótica que vivem os pequenos agricultores em Londrina e na região. Uma visão e um planejamento regional, é claro, estamos falando da aquametrópole, de uma cidade da ecometrópole, de uma região hidrográfica, e aí então o zoneamento ecológico, econômico precisa se dar em toda a região. Ou seja, vamos aplicar na área rural e regional a mesma tecnologia da gestão urbana, as agências de desenvolvimento, que é comum em países desenvolvidos como Japão, os Estados Unidos, Canadá e tantos outros, mas que no Brasil não tem nenhuma tradição. Nós então entendemos como absolutamente fundamental. As agências devem serem tocadas por gestores eleitos, técnicos, qualificados e capazes, inteligentes e comprometidos, que em grandes eleições, então serão gerentes. Esses profissionais que estarão atuando nessas agências, profissionais da prefeitura, Copel, Sanepar, como eu falei, e profissionais contratados, os professores de cidade, aqueles que serão os agentes de desenvolvimento humano e local, serão os articuladores dessa mobilização e desse novo olhar sobre a cidade, sobre o serviço público. Então as agências de desenvolvimento serão OCIPs, qualificadas, associações criadas para tal ou não, entidades que já existem, entidades assim como, por exemplo, o COPAT. E como vai se dar? Cria-se um programa dentro daquela OCIP. E aí, só para esclarecer que muita gente, preconceituosamente, sem saber de que se trata, como funciona, porque algumas OCIPs corruptos andaram fazendo roubalheiras no município e no Brasil, não conhece e fala besteira a respeito da OCIP.
que é um instrumento fundamental, organização da sociedade civil de interesse público. É o verdadeiro serviço público, não público, não estatal. Então, não é porque algumas OSCIPs, que mal controlada, mal fiscalizada, fizeram besteiras, que nós vamos ter preconceito contra esse instrumento. O instrumento da OSCIP, criado no início do governo Fernando Henrique Cardoso, num amplo debate nacional, é técnico, é insubstituível. Empresas sociais, como por exemplo cooperativas, como em Londrina tem as cooperativas de reciclagem, não servem ao papel de gerenciamento compartilhado da cidade. Eles podem fazer ações, mas não têm as mesmas prerrogativas técnicas e legais que as OSCIPs. Então, as agências serão OSCIPs, constituídas para isso ou não. Vamos citar um exemplo concreto. Vamos pegar o COPAT, Consórcio do Rio Tibagi, que é uma entidade que promove gerenciamento de águas na região, que está aí há 20 anos. Então, ela cria uma conta, né, para receber os recursos específicos daquele programa, e ela cria um programa aonde vai atuar, que vai funcionar como agência. Esse programa tem um conselho administrativo daquelas pessoas, aquelas empresas que investem naquele conceito. Tudo é absolutamente transparente. Todo o patrimônio de veículos e equipamentos daquele programa ficará restrito àquele programa. A OSCIP, que gerencia, como exemplo o COPAT, receberá um percentual pelo gerenciamento. O patrimônio é do programa. Se por acaso, lá na frente, daqui a alguns anos, alguns meses, aquela instituição deixar de ser a gestora daquele programa, todo aquele patrimônio passa para uma segunda OSCIP que foi eleita através do concurso de projetos. Isso é o que recomenda a legislação, a prefeitura não indica OSCIP A ou OSCIP B, ela faz um concurso de projetos na qual diz, olha, nós precisamos de apoio ao gerenciamento. A cidade está dividida em 6 regiões, 4 na área urbana, 1 rural e 1 para intervenção e ação regional, né? E nós então convidamos as OSCIPs, instituições qualificadas, a OSCIP da ACIL, por exemplo, a OSCIP ligada ao UEL, enfim, instituições sérias e qualificadas, na qual, junto com esse conselho administrativo, com a participação da Câmara de Vereadores, do Ministério Público, de nobres e éticas pessoas, eles vão acompanhar o desenvolvimento, a prestação de conta que precisa ser absolutamente transparente e ética. Porque senão, essa OSCIP, esse negócio social, essa agência de desenvolvimento não vai ter sócios. Que é essa que é a ideia, é que o cidadão se associe. Ele não vai contribuir financeiramente ou com trabalhos, né, com a sua força de trabalho voluntário. E se ele não fizer, nós não vamos ter sucesso. Então a ética e a transparência, construindo estruturas com equipamentos, com veículos, com caminhões, com guincho, com pequenas bobcats para remover e cuidar de terrenos, que vai fazer a gestão do resíduo, que vai fazer, enfim, a gestão da sinalização de trânsito, tantas coisas, a educação, o controle, o voluntariado, promover e organizar o voluntariado, promover ações de lazer, de cidadania, de recreação, porque infelizmente a velha prefeitura de Londrina e da cidade brasileira não tem essa capacidade, não tem os recursos humanos. E nós então entendemos como a única saída, a obrigatória saída, a criação das agências. E as agências criadas através de OSCIPs. Então esse é o desafio, essa é a proposta das Águas, Agência de Gestão Urbana Ambiental, que deve ser que vai fazer a tarefa mesmo de gestão das cidades de Londrina e das cidades brasileiras. Esse é o nosso modelo, é o modelo que nós precisamos implementar e aperfeiçoar. E não encontramos uma outra alternativa técnica que seja possível substituir as OSCIPs. Então, a criação e o bom funcionamento das agências prestará serviços públicos relevantes. E aí, então, essa união de pessoas vai promover a inteligência social e, possivelmente, nós encontraremos alternativa para a questão da saúde e tantas outras coisas. Mas o bom funcionamento das agências, com os seus gestores sendo eleitos, com 4 agências para promover, inclusive, a saudável competição entre elas, para que não fique somente uma
hoje, por exemplo, numa prefeitura, né? Então isso vai estimular a competência do gestor, a participação, a concorrência entre essas agências, e a gente vai ter, em parceria com a prefeitura, uma cidade com gestão plena, integral, cidade toda limpa, tudo organizado, com baixo índice de violência. Por quê? Porque nós vamos estar atuando no pessoa a pessoa, que é um outro subprograma. Nós vamos estar atuando na gestão plena do território pelas bacias e a gestão metro a metro. A gestão metro a metro. Um bueiro ocupa menos de um metro. Uma árvore, menos de um metro. Um buraco, menos de um metro. Portanto, a gestão metro a metro da cidade é fundamental. A agência é fundamental. A gestão para pessoas é fundamental. A gestão pelas águas é fundamental. Participe! A revolução ambiental começou. Londrina saindo na frente na gestão técnica científica da cidade brasileira. Viva Londrina! Viva a Ecometrópole! Viva agora o nosso prefeito Alexandre Kireff, que entendeu e vamos implementar esse programa transformador com a sua liderança. Viva Kireff! Viva Londrina! Viva o Brasil!